Fala, galera do Nerd Club, beleza? Fala, galera do Nerd Club. O Tretinho aqui do meu lado. Renan Santos, meu primeiro review. Pra quem não sabe, nosso querido Renan Santos, novo colaborador, estou dando mais uma boas-vindas. Obrigado. Vou te falar só boas-vindas. Estou gravando com ele, gravei também com o Marcelo, as boas-vindas. Eles moram tudo aqui perto da gente, do Iraola e tudo mais. Queria agradecer ao Iraola a oportunidade. E seja bem-vindo, me fale um pouco de você, Renan Santos. Bom, Renan Santos, moreno, 1,88. Não, galera, brincadeira. Sócio desde quando começou, sempre acompanha as reviews aí, tudo. Sempre curtiu na Guilherme Club, comento lá. E aí pintou a oportunidade, o Iraola me chamou. Top porque não, né? Fora que sempre teve com a gente também. Sempre. Todo rolê, aniversário do André tava, todas as brincadeiras a gente sempre tá, né? Verdade. E hoje a gente tá fumando o meu Regal. Três Gaias. É um carvão de coco aí, mas. Bom, mas nem tanto, né? Eu não gosto dele porque ele dá muito. Ele apaga. Sem verdade ele apaga. E hoje a review é sobre Starbucks Simple Mint. Starbucks Bold. Bold. Isso aí, é bold. Vamos ver aí o que você achou. Setup é uma brazuca. Como aqui com um abafadorzinho. Brazuca rosa. Rosinha. Rosinha. E aí, o que você achou desse produto? Um belisco aqui. Bom, fumaça sem palavras, fumaça muito top. Dou uma nota 9 aí pra Starbucks, com infantilha e tal. Só perde pra Frontiers, que é uma fumaça bem mais espessa e difícil de se dissipar. E. Você fala bonito, meu! Né? Caramba. Mas a gente fala, é a touca. É a touca da sabedoria. Fumaça nota 9, para o cheiro da essência, o cheiro me lembra aqueles ping-pong de menta, ping-pong de menta. O cheiro é o ping-pong? Aqueles ping-pong, aquele chiclete de criança. Aqueles ping-pong, aquele chiclete que você mastigava 2 minutos e perdia o sabor. Pode crer que eles... retangularzinho, né? É exatamente isso. Menta, tal. Dou uma nota 8 pro cheiro. Não tem um cheiro muito forte, é um cheiro mais fraquinho, tal. Pra fumaça, uma nota 9, como eu já falei. Pro corte da Starbucks, dou uma nota 7. Não curto muito o corte da Starbucks, que é médio, né? É só pra vocês darem uma olhada. Oh, tá. Ih, lá vai esse rascunho. Ué, não. Eu preciso mostrar isso. Não pode, Arnaldo. Ô, produção. Olha isso, produção. Que isso aqui, velho? É verdade. Tá alto isso. Vamos abaixar. Abaixa. Corte de vocês, tá bom. Uma nota 7 pro corte. Não são todas que vêm assim e tal. Dou uma nota 7. Pro sabor, dou uma nota 7 também. E pra duração... Vamos mostrar o corte pra vocês aí. 8. Já a câmera não quer sujar a mão, eu sujo, né? É, eu ia pegar um garfinho, mas já que você quer meter a mão de volta. Tem que ser meio Neandertal nessas horas. Pra mostrar, tem que ser. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Sei, dá pra vocês verem aí. Corte típico da Starbucks, né? Quem fuma Starbucks conhece o corte já. Não diferencia nada. Agora a galera já tá mais... Eu vou lavar a mão. Tá mais selecionada a galera, né? Porque a galera agora só Starbucks, beija... Só os fumo top agora, só basta saber se ano que vem ainda teremos fumos top, fumos, né? Deus se queira ou, que sim. Ou senão se só teremos pedrinhas. Se não só X-Ray ou Fantasia, Easter. E aquela gostosa que você adora, né? Bom. Ah, primeiro, esqueci o nome dela agora. Tinha de energético, de maçã. Esqueci, é a outra lá. É alguma coisa de pedra que eu não lembro. Aquela bosta. É, mas isso aí. Mas isso aí, deixa eu dar minhas notinhas. Cheiro, uma nota 8. Gostoso o cheiro. Corte 6, como eu já tinha dito. Duração da Starbucks,
É o primeiro rock que a gente tá fazendo, tá? Então, mas deve seguir os padrões, né? É, Star Wars. É uma duração nota 8 aí também. O gosto, cara, gostei, muito boa. Nota 9. Vai ter na minha próxima compra, né? Só pra variar. Enquanto aquele limite está em falta, a gente inova. Inova não, né? Star Wars Gold não é uma inovação, mas... Não, mas a gente nunca tinha comprado ela, né? Quando tinha aquele limite, a gente não comprava nada de menta. Só aquele limite. E vamos lá. Cheiro, já dei nota. Duração. Corte. E o gosto. Preciso dar uma nota pro gosto. Pô, produção. Gosto 9. E a fumaça. A fumaça da Star Wars, excelente. Na minha opinião, só perde para Tangiers. Tangiers é nota 10, qualquer fumo de fumaça. Nota 9. Novezinho para fumar. Ah, merece um novezinho. A Star Wars, a linha Bold da Star Wars, eu acho que faz até um pouquinho mais de fumaça do que a Star Wars normal. Então é isso, galera. Sábado pra domingo, já já a gente vai dar um rolezinho, né? De leve. Só pra descontrair a musculatura. Tomar um suco de maracujá. Suco de limão. Uma água de coco. Água de coco. Com vodka. Não. Vodka sim, vai vodka, vodka. Bodeguinha. Bodeguinha. Bom, é isso aí, galera. Pra quem tá assistindo pelo YouTube, dá um gostei aqui embaixo. Deixa seu comentário, fala o que tá achando, fala se gostou, se não gostou, se tem alguma coisa a melhorar, se não tem, pode ficar à vontade. Quem tem Facebook, curte a fanpage lá do Narguile Club, segue a gente no Twitter, arroba Narguile Club. E acho que é só, hoje é só, seja bem-vindo, Renan. Vocês vão me ver muitas vezes ainda, algumas reviews nu, outras não. Não, brincadeira, esse é outro site, é o Narguile mais 18, né, que a gente tá bolando. Ah. Brincadeira, galera. Mas aí quer ter uma galera que ia gostar, né, mas tudo bem. Tô contratando aí umas garotas. Você, garota, quer entrar no Narguile Club? Mais 18? Fazer um teste de sofá? Não, é comigo, tá, gente? Bem comigo. Com você. Não, comigo não. Não? Não, deixa... Tô brincando, gente, é só zoeira. A gente tá enchendo o saco. Mas é sério. Pra variar, né? Falando agora... O Iraola, que faz tempo que eu não vejo ele, a gente tá precisando colocar uma menina, né? Como colaboradora. Seria uma boa. Mas uma peruquinha no Marcelo? Já era. Fica gata. Mas é isso aí, galera. Chega de lenga-lenga. E... Que hoje é sábado, por favor. Beijo. E sábado é o dia de eu não lembrar de nada. E beijo na bunda e até segunda. Eu só lembro até as 10 da noite. Depois, acabou. Beijo na bunda. Não, segunda não, velho. Até a próxima. Até a próxima, né? Ixi, tá viajando. Pô, desculpa, galera, tô pisando na música. Brisou pouco agora. Daniels! Abraço pra você, Daniels. Um abraço também pro Daniels. Pô. Nossa, ficou péssimo. Vou acabar aqui, tá foda. Falou, galera, abraço. Beijão.